Olá, muito boa noite a todos. Muito obrigado por estarem aqui a assistir a mais uma TEDx Porto Interview. O TEDx Porto, o meu nome é Pedro Geraldes, sou arquiteto de profissão e co-organizador e host do TEDx Porto. Faço parte desta organização com muito prazer desde 2011, 2010, março de 2010, o primeiro evento foi 2011. O TEDx Porto, para quem ainda não conhece, é uma associação sem fins lucrativos, constituída a 100% por voluntários, nos quais me incluo, e cujo objetivo é disseminar ideias com impacto positivo na sociedade, tal como levar conhecimento relevante à comunidade. Desde 2010 realizamos mais de 20 eventos, demos palco a cerca de 200 oradores e ideias, tivemos connosco mais de 12 mil participantes e as nossas palestras no YouTube já foram vistas por mais de 2,2 milhões de pessoas, que é um número que nos deixa particularmente contentes. Este tema, a criatividade em confinamento, surgiu também pela minha paixão, obviamente, pela área criativa e por também termos, felizmente, no nosso país pessoas com enorme valor e super reconhecidas lá fora. E vai ser um ótimo momento para conversarmos sobre um tema tão interessante para toda a comunidade criativa, mas não só. A palavra criatividade vem do latim, creatus, que significa criar. E podendo a pessoa criativa ser definida como quem tem a capacidade não só de criar, mas também de inventar e inovar. E desde março de 2020, pelo menos em Portugal, que todos nos deparamos com uma mudança de contexto de criação que obrigou a uma readaptação do nosso espaço físico e emocional. E com isso a produtividade criativa sofreu alterações e os nossos métodos necessitaram de reajustes. Isso para quem conseguiu reagir, infelizmente, sabemos, e eu conheço também alguns casos em particular de pessoas que infelizmente não se conseguiram reinventar. Em conjunto com os convidados que trazemos aqui hoje, a ideia é darmos exemplos do que cada um dos convidados conseguiu fazer para se manter criativo e que projetos desenvolveu durante o período e inspirar quem nos está a ouvir. Mas primeiro passo a colocar aqui os nossos convidados. Bem-vinda, Lara. Bem-vindo, Bem-vinda, António. Bem-vindo, Nuno. obrigado. É um gosto. Vou apresentar os nossos convidados. A Lara é arquiteta e curadora, com especial interesse pelas áreas artísticas, em especial a arte urbana. Usa o espaço público como suporte e mídia de transformação social, cultural, económica e ou turística. O Nuno Baltazar é um reconhecido designer de moda, já com 22 anos de carreira, e tem-se afirmado enquanto criador de moda de autor, que cruza a sua identidade visual com o universo e outras artes performativas. O Pantónio é natural dos Açores, da Ilha Terceira, e é um artista urbano com trabalho de arte pública em vários países, tendo já exposto individualmente em Lisboa e Paris. Foi com muito prazer nosso orador TEDx Porto em 2012, sobre o tema Poesia na Cidade, para uma intervenção sem vergonha e com respeito. Estávamos aqui a falar antes de entrarmos no ar, ele estava a dizer que estava um bocado nervoso em 2012, eu estava a dizer que não se notou muito, por isso fica já também o apelo e o convite para quem está a assistir para procurar pela talk do Pantónio. Felizmente recebemos dezenas de perguntas e tentaremos esclarecer todas. Se tiverem alguma pergunta no percurso da conversa, sejam à vontade para colocar no stream em baixo, que eu tentarei naturalmente incluir. A primeira pergunta, e isto é uma pergunta minha, gostava de vos colocar, que é se foi preciso ser criativo para ultrapassar este período com sanidade mental ou se foi mais uma questão de resiliência? Bom, começo eu. Eu acho que foi preciso um bocadinho, no meu caso, foi preciso um bocadinho das duas, diria eu. Ou seja, resiliência, desculpa, é algo que já faz parte do meu dia a dia e da minha vida. E, portanto, acho que essa parte não me custou propriamente muito. E depois foi a parte criativa, que na verdade nunca deixou de existir, e que se calhar até. Tornou o fato de não deixar de existir até tornou a minha primeira quarentena e tudo o resto bastante ativa, em comparação com muitos dos cenários que nós todos presenciámos. Portanto, eu diria que é preciso as duas, e mesmo naqueles momentos em que uma pessoa está mais em baixo, tem que se puxar pela parte da criatividade e tentar reinventar-nos de alguma maneira. Mas eu diria que é preciso as duas, sem as duas, não vamos lá. Certo. Nuno. Pois eu sinto que é exatamente a minha insanidade mental que me mantém Também pode ser. e que me ajuda de alguma forma a estar aqui num limbo de consciência e inconsciência que me
que me faz avançar. E isso é a base de muito do meu trabalho e agora mais ainda, porque de facto, se formos pensar de uma forma puramente racional, o cenário é o que é, não é? É dantesco, não vale a pena pô-lo mais cor-de-rosa. Por isso tem que haver aqui uma grande dose de insanidade e de grande paixão. E no fundo, encarar aquilo que fazemos como é a nossa voz, e se não podemos abraçar, beijar e estar, pelo menos falar é importante. António. Eu penso que do trabalho de um artista há sempre uma grande procura, de um trabalho de um criador, faz parte sempre a resiliência de andar à procura de alguma coisa que não é certo, que não é uma baliza certa, mas que às vezes tem vários caminhos. E aí está muito da resistência, da resiliência ao meio, por vezes. Portanto, já faz um pouco parte também de todo um processo que passou a estar um pouco mais fechado, mais afunilado, mas que também abriu outros caminhos, outros processos. É isso, como colega de trabalho na área criativa vossa, acho que é comum e nós concordamos nisso, que é o próprio processo criativo é um processo que tem que ser resiliente. Tinha um professor na Faculdade de Arquitetura que dizia que 80% do resultado final era lixo, mas que era essencial para que os 20% fossem bons. É? E sem resiliência, não é? Sem acreditar que em cima de muita porcaria estamos a deixar o melhor, não é? Estamos a afunilar, como tu estavas a referir, sem essa resiliência íamos ficar contentes logo com as primeiras propostas, que muitas vezes são sem dúvida bastante medíocres. Eu, pelo menos, às vezes olho para o meu trabalho e olho para as primeiras propostas que fiz para algumas coisas e sinto vergonha. Por isso. Sim, eu aproveitei pouco em termos de prático. É exatamente. Uma das perguntas que mais surgiu, e houve várias perguntas que ficaram neste ponto, é que de que modo é que o vosso novo estilo de vida mudou o vosso método criativo? Isto é, de que forma é que o vosso estilo de vida durante a pandemia mudou o vosso método criativo e como consequência, aquilo que vocês queriam? Isso é, se teve impacto naquilo que vocês queriam e se tiveram de mudar rotinas e comportamentos? Que já começava por ti, Nuno, claro. Sim. Mudou alguma coisa, não muito, porque acho que tive esse privilégio de me manter ativo durante todo este ano. E agora, obviamente, que o início, há um ano atrás, foi um impacto forte. E foi um momento de, para mim, a grande alteração na dinâmica diária foi os silêncios que se instalaram e o tempo passou a ter outra métrica, não é? Porque tudo desacelerou, de facto. E essa desaceleração permitiu, curiosamente, estavas a falar há pouco dos 80% do lixo, e aquilo que a mim me aconteceu foi exatamente olhar para esse lixo e olhar para tudo aquilo ou uma parte daquilo que eu já tinha feito. E perceber de que forma é que me relacionava com esse passado, com esse trabalho menos interessante e de que forma, enquanto criador, hoje e nesta circunstância, olhei para esses momentos, para essas falhas, para esse lixo, como quiserem chamar, e como senti que este silêncio me permitiu reorganizar ideias e confrontar-me com esses momentos menos felizes para partir para outra coisa, não é? Portanto, na reconstrução de uma identidade que é minha, mas com a qual eu, de alguma forma, já não me relaciono de uma forma tão afetiva, e ter esse distanciamento permitiu-me ter a capacidade para transformar esse passado, no sentido de projetar o futuro e consolidar a minha identidade enquanto criador. Acho que foi,
foi o primeiro passo desse processo. Portanto, lembro-me perfeitamente de estar muitas vezes sozinho no ateliê, em silêncio, e olhar para o meu arquivo e começar a brincar com ele, literalmente, não é? Pegar nas peças. E até acho que foi para mim um ponto de viragem muito importante, porque o meu trabalho até aí, de alguma forma, estava muito condicionado a apresentações que obteciam, e continuam a obedecer, a calendários, obedeciam a regras quase comerciais, sendo que o meu objetivo e onde eu me sinto mais feliz, que é importante, é numa abordagem muito menos comercial dessas apresentações e na procura de uma identidade artística mais forte, mais que reflita de facto o meu momento, sem eu estar com preocupações relativamente a tudo o que acontece comercialmente. E foi um processo de enorme crescimento, de alguma angústia, mas de validação também. Foi um processo muito feliz no meio deste... Aliás, eu vinha de 2019, de um ano em que eu não apresentei coleções, e mesmo em março de 2020 também não apresentei. E por opção? Exatamente, por opção, sim. Porque sentia que, de alguma forma, estava a cumprir calendário, e eu acho que quando um criador se condiciona a cumprir um calendário, alguma coisa está errada, não é? Tem que haver mais qualquer coisa do que isso. E foi exatamente durante esse processo de recuperação e de validação da minha identidade enquanto artista que eu senti a necessidade de voltar a apresentar o meu trabalho de uma forma pública e foi o que fiz depois em outubro de 2020 e continuo. E, por exemplo, este método, ou pelo menos a forma como tu agora encontraste para voltar a criar, sentes que é, o teu objetivo é que seja esta a tua nova forma de olhar para o desenvolvimento dos teus projetos? Sim. Que veio para ficar? Ah, sim. Eu não quero voltar àquilo, ao momento em que estava, porque já não me revia nessa mecânica, no processo, porque não estava a ser eu, acho que estava a ser demasiado preocupado com apresentações que são e que são válidas, não tenho nada contra, mas não é o lugar onde eu quero estar. Eu não quero ser o criador instagramável, não é? E que cumpre tudo à risca sem me rasgar. Eu acho que um criador, se não se propõe a esse confronto com a sua própria identidade, com a procura de, como estava o António há bocado a dizer, esse fervilhar, é quase aquela angústia, não é? Que para mim é muito importante, porque não me bloqueia. Portanto, certo. Isso é um motor. Antes de dar a palavra à Lara e ao António, queria só acrescentar uma TED Talk que foi para mim uma inspiração enorme e acima de tudo teve imenso impacto, que é do Sting. Sting deu uma TED Talk, acho que foi em 2016, em que ele fala como teve um bloqueio criativo durante alguns anos e que não conseguia compor sequer uma única música. E então a forma, na altura estávamos ainda longe de imaginar que aconteceu uma pandemia, mas aquele deserto que ele diz que atravessou, ele conseguiu recuperá-lo a voltar à terra natal. E então ele foi passar uma temporada à terra natal. O pai dele estava relacionado com a pesca e havia uma tradição pescatória muito grande e comerciante na vila dele. E então ele tinha uma imagem muito presente de grandes barcos a chegar e a sair. E então ele depois de sair, aliás, começou logo lá a escrever as músicas e diz que acho que foi em cerca de um mês, compôs um álbum de cerca de 14 ou 15 músicas que se chama The Last Ship e teve muita e ele nas próprias letras fala desse reencontro com a sua própria identidade, que é aquilo que estavas agora a referir, que ele tinha-se esquecido de quem é que era e tinha reencontrado a sua identidade na terra natal e acima de tudo a sua inspiração. Eu lembrei-me de fazer esta analogia com o que estavas a dizer, é engraçado, nunca mais me esqueci. Não sei como é que acontece com a Lara e com o António, posso ter uma ideia completamente errada relativamente a isso,
mas há algumas áreas artísticas onde a progressão, não é? E até o envelhecimento do autor é valorizado. Um artista plástico, uma arquitetura, há uma validação que vem com o tempo. E eu acho que no caso da música, curiosamente, falaste no Sting e da moda de autor, que é o meu caso, é um processo difícil, porque é sempre a procura de algo novo, não é? O último som, a última estética de moda, e portanto essa necessidade de recentrarmos aquilo que somos e procurar, acho que há um momento que é dúvida, que é natural. Obrigado, Nuno. António, em relação a esta questão das alterações que sofreu o teu método durante a pandemia, podes-nos falar um bocadinho também disso? Sim, o tempo é claro que é um fator aqui que é o fator mais material que afeta, não é? Porque, tanto é porque, principalmente na arte urbana, por vezes há processos que são muito rápidos, há processos que são muito... são de execução muito rápida, de pensar rápido, e de repente temos esta ginástica em que o tempo é maior, não, portanto temos que o saber distribuir, não é? O que à partida me parecia um lugar confortável, que é, tenho todo o tempo para mim, tenho todo o tempo para estar finalmente a desenvolver coisas que antes é quase como um presente, de repente dão-nos bastante tempo para estar a desenvolver coisas e a estudar coisas que eu não, que não tinha acesso. Mas a verdade é que se transformou depois nessa tal busca, e como dizia o Nuno, de ter acesso a todos os meus estudos rabiscos e coisas que tinha do passado, à procura dessa tal identidade, do que é que realmente eu daqui aproveito, com mais as coisas que tenho acesso de fora, quer dizer, passamos mais tempo na internet, há muitas mais influências, e portanto essa passou a ser uma essa procura da verdadeira identidade, não é? Ainda mais passando, eu passei este tempo de confinamento nos Açores, portanto, e muito próximo daquilo que são as minhas influências de trabalho, portanto, essa busca da essência foi reforçada, passou a ser um elemento que estava sempre presente até se tornar um fator de tensão. Diário, não é? Desde a procura de novas coisas que há em casa, que temos acesso e que passam-nos a influenciar, até a todos esses registros que se tem e que procuro, não é? Portanto, há toda uma data de experiências que passo a fazer e a perder-me também nelas. Mas da forma que estás a falar, o tempo visto, isto é, esse tempo para ti foi mais positivo ou negativo? Esse tempo foi positivo. Parece negativo, porque me deu toda essa. todo esse processo de embrulhar e depois de desembrulhar, mas acaba por ser positivo. Tudo é positivo no processo, tudo é para aproveitar, né? Nesse processo, nessa procura, não há nada que se. Não é que se deite fora, na verdade tudo o que eu fiz durante o confinamento, ainda hoje falava com uma amiga minha e dizia-lhe, todos os esboços e procuras e desenhos e coisas mais técnicas de aprimorar a técnica, passado algum tempo eu olho para eles e afinal não é nada daquilo, não é nada daquele primor técnico que eu quero, não é nada daquela... Afinal, não é por aí. Portanto, serviu para alguma coisa. É claro que é sempre muito positivo. Tudo é positivo nessa procura, não é? Nem que seja para dizer, não é por aqui.
Exatamente, sim. Quando te perguntei até, era mesmo a tentar perceber um bocadinho mais o teu estado de espírito, porque tu falaste nessa tensão, não é? E essa tensão, mesmo que origine uma coisa positiva, acaba por nos fazer sentir um bocado, às vezes, até assoberbados, não é? E eu próprio lido muito com ele. Eu não consigo é difícil ter tempo vazio, isto é, não. Arranjo sempre maneira de me ocupar. Eu acho que nós, quem trabalha na área criativa, não consegue não estar a pensar, ou pelo menos eu tenho muita dificuldade em não pensar. E muitas vezes gera tensão quando tu encontras esse espaço vazio à tua volta. Mas muitas vezes, como não estás habituado, estamos tendencialmente habituados a ser mais reativos do que proativos, esse espaço, esse vazio, pode gerar essa tensão que tu estás a referir. Daí eu estava-te a perguntar em relação mais ao estado de espírito. Que estavas a sentir, o que sentiste? Há sempre vários momentos. No meu caso, eu posso dizer, três momentos, em que o primeiro deles foi precisamente as saudades que eu tinha de já estar parado e de estar algum tempo a cozinhar ou a fazer coisas de bricolagem, a desmontar bicicletas ou a fazer outras coisas. E, por exemplo, a Lara convidou-me para um. Nessa primeira fase, a Lara convidou-me para um projeto que era a sebenta da quarentena, e em que é super positivo, porque de repente eu posso fazer aquilo que eu mais gosto, que é andar a mexer em ferramentas e a desmontar uma bicicleta e ao mesmo tempo a desenhá-la. Portanto, transformar algo que é pessoal, é aquilo que eu tinha saudades como pessoa, de ter o meu tempo a fazer aquelas coisas que não têm a ver com o profissional artista, com o artista profissional, que faz coisas profissionalmente. Certo, certo. E tu, Lara? Bem, eu estou-vos aqui a ouvir, é muito curioso porque todos tivemos experiências completamente diferentes e eu conheço mais outras que também são muito diferentes. A minha quarentena, acho que foi tão ou mais agitada, ou este ano, este último ano, foi tão ou mais agitada do que todos os anteriores. Não só porque também me custa muito estar parada, mas que tenho feito um exercício nos últimos anos que é de tentar equilibrar. E muitas vezes, eu percebo o que tu dizes, que é impossível estar parada e não estar a pensar em coisas e a criar coisas. Eu vou ao cinema e de repente vejo uma coisa num filme que me interessa e que me dá uma ideia para fazer não sei o quê, e depois vou apontando. E portanto é um bocadinho difícil dizer que se está parado. O que aconteceu na quarentena e aquilo que para mim todo este episódio, se é que podemos falar nisto de coisas boas, foi olhar para isto, nem que seja de uma forma absolutamente ingênua, ao início de como uma oportunidade para mudar determinadas coisas. E aquilo que eu vi acontecer na minha área, foi que eu há anos ando quase meio sozinha, ou não sozinha porque estou acompanhada, obviamente, nesta luta, mas de tentar mostrar que o espaço público, tem que ser ativado, que tem que ser palco de muitas coisas, porque é o palco mais democrático de chegarmos a qualquer pessoa, com a arte, obviamente, usando a ferramenta da arte, e seja qual for a arte, na verdade. E de repente foi muito curioso, porque naquela primeira quarentena, no primeiro confinamento, nós começámos a ver N conferências de tudo e mais alguma coisa, e especificamente as muito relacionadas com a arte. Falavam muito desta questão de usar o espaço público, que agora tínhamos que nos voltar para o espaço público e usar o espaço público. E de repente aquilo, finalmente as pessoas estão a perceber aquilo que eu ando a tentar trabalhar e a lutar, nos últimos anos, em que realmente existe aqui um mundo inteiro e um país inteiro, em que nós podemos fazer uso daquilo que é de todos, que é público. E foi muito curioso isso. Obviamente, houve aqui uma rotina que mudou muito e que muitas vezes me tirou. Mudou a rotina no sentido que, de repente, há aqui um universo como este onde nós agora estamos, que é termos acesso a conferências de todo o mundo super interessantes e que, de repente, eu todos os dias tinha duas ou três para ver. Mas também o facto de me desafiar e de responder a convites que.
que às vezes não são os mais confortáveis, mas que não deixes de aceitar. Porque também são desafios que nós fazemos a nós próprios de nos tirar das nossas zonas de conforto. Claramente, a minha quarentena não foi nada calma, até porque depois inventámos a sementa da quarentena, que nos deu muito, muito trabalho. E depois da sementa da quarentena foi esta luta, porque nós ficámos, obviamente, sem trabalho ao início, em março. Perdemos tudo o que tínhamos para o ano inteiro, tendo em conta que nós, a primeira fase do ano é muito indoor, de preparação e pré-produção de todos os eventos que vamos tendo ao longo do ano, e de repente nós ficámos sem nada. De repente surge esta necessidade de temos que fazer uma sementa para responder a isto e a esta situação que está a acontecer com os mais idosos, mas que nós tínhamos a certeza que ia de não servir só aos idosos, mas toda a gente, as 40 ideias para aproveitar o tempo. Sempre com esta mensagem muito positiva do vamos aproveitar o tempo, não vamos desperdiçar, vamos olhar para isto de uma forma ligeiramente positiva. E de repente o que aconteceu foi chegar só um momento, ok, isto não vai ficar sempre assim, nós temos que começar a falar com os nossos clientes, com os nossos parceiros, porque temos que fazer coisas. E portanto foi o dialogar e o mediar novamente esta necessidade de haver coisas a acontecer. Não podemos simplesmente estar fechados em casa à espera que isto passe, porque isto não vai passar assim tão rápido. E reagimos muito rapidamente, ou seja, né, também eu acho que já partilhei isto contigo, a forma como eu cresci foi muito assim, de reagir, não vale a pena me estar a lamentar, eu tenho que reagir, tenho que procurar a solução, e não é a solução atabalhoada sem pensar, ok? Não é tirar-me para o abismo, é vamos tentar perceber qual é que pode ser aqui o melhor caminho, não só para mim, mas para todos. E de repente realmente o nosso ano começou a ficar cheio de muita coisa, também muito cheio porque o nosso trabalho de repente tem muito mais trabalho porque temos todas as questões da DGS e seguranças e tudo e mais alguma coisa que temos que responder, mas que nós queremos fazer, não queremos ter a atitude que infelizmente eu vi muito acontecer em muitas áreas, que é vamos ficar à espera que isto para o ano esteja tudo bem. E isso faz-me confusão, porque nós não sabemos o que vai ser amanhã, da mesma maneira que há um ano atrás já sabíamos, há um ano atrás e um mês não sabíamos que íamos estar nesta situação. E portanto é um bocadinho de, se é esta a situação, vamos agora lidar com ela. O que vem daqui a 3 meses ou 5 meses ou um ano, logo lidamos novamente com ela. Mas é um bocadinho, é a minha forma de estar na vida e que me fez reagir muito desta forma. Obviamente depois com a ajuda de muita gente. Tu em particular, em relação à sementa da quarentena, já referiste aqui, e eu também acho que é um projeto que eu acho que tem imenso valor, principalmente porque trabalha com uma franja da nossa sociedade que foi particularmente afetada nesta pandemia. E ao mesmo tempo também porque culturalmente, não, e nós também já falamos sobre isso, culturalmente não há uma valorização das pessoas mais sénior no nosso país, pelo menos a devida valorização. E então, já que temos aqui muitas pessoas a assistir, pedia-te que partilhasse só muito rápido, sucintamente, o que é exatamente a sementa da quarentena. Por acaso, para só lembrar, que podia ter aqui uma para mostrar. A sementa da quarentena, 40 ideias para aproveitar o tempo, foi uma reação, lá está, muito rápida, aquilo que nós fomos presenciando há um ano atrás, que foi os idosos muito perdidos nos jardins, em que supostamente já estávamos em confinamento, mas continuavam a deambular um bocadinho perdidos. Eu, como tenho Lata 65 já desde 2012, que é um workshop de arte urbana para idosos, é uma população que me diz bastante, é um grupo que me diz bastante e diz-me porque eu ouço-os... ouça as preocupações, as angústias, as lamentações, e que têm muito a ver com esta questão do abandono e do esquecimento que a sociedade, a partir dos 65 e mais, os vota, ou seja, deixam quase de ser úteis, porque não são úteis economicamente, não são ativos, ou olha-se para eles como não ativos, e portanto, de repente, isto entrou, preocupou-me imenso, e em conversa com uma amiga minha, a Sara, no Espírito Santo, ao telefone ela estava, temos que fazer alguma coisa, disse ok, espera aí, eu vou aqui pensar, e passado 2 horas estava-lhe a ligar, olha, o que é que tu achas desta ideia? Ela disse, acho ótima. Passada 1 hora eu estava a fazer os convites a todos os artistas e passado 24 horas tinha todas as respostas. Portanto, foi mesmo uma questão de sensibilizar toda a gente, olha, está-se a passar isto,
Os idosos vão ter que ficar em casa, não têm nada para fazer, não têm acesso à internet como nós temos e a todos os meios que nós temos. Nós temos que aqui fazer qualquer coisa. E basicamente é um compêndio de atividades, a Sebenta, onde nós temos desde, por exemplo, a bicicleta por peças do Pantónio, que eles tinham que pintar, e acontecia muitas vezes eles meterem as legendas e não sei o quê. Temos aulas de ginástica, que acabam com um pezinho de dança, temos muitas palavras cruzadas, sopa de letras, textos escritos em que depois o idoso pode continuar o seu texto. Ou seja, é um bocadinho de tudo. Basicamente, o que acabou por acontecer foi que muitas das pessoas que nós convidámos, que tínhamos arquitetos, artistas urbanos, ilustradores, escritores, foram falar com os pais ou com os avós para perguntar o que é que eles achariam que podia ser interessante. E logo aí foi muito interessante perceber essa dinâmica de preocupação entre as gerações. E nós pensámos neste documento não só como um documento que vamos entregar a um idoso, em papel, e que arranjámos, e graças a ti também arranjámos algumas gráficas que se associaram ao projeto e conseguimos imprimir bastantes exemplares, e depois outras que se foram associando e conseguimos imprimir mais de 30 mil exemplares. Mas era esta preocupação. E depois fomos percebendo, por exemplo, nos lares, nos centros de dia, que nos iam pedindo, porque realmente não tinham nada para dar aos idosos. Então acabou quase por ser um documento de trabalho para muita gente. Acabou por ser uma comunicação também entre gerações. Chegou-nos muitas imagens, muitos trabalhos já feitos, de trabalhos feitos entre avós e netos, que iam oferecendo uns aos outros, um ao outro, as fichas. E acabou por ser assim um projeto que nos ocupou bastante, porque queríamos mesmo fazê-lo chegar ao maior número de pessoas. E só impressões foram imensas. E na net, então depois nós entusiasmámos e metemos aquilo na net em 4 idiomas, tivemos mais de 60 mil downloads, portanto foi muito gratificante. Bom. Continuamos a tentar chegar a mais gente, e sim, foi esta preocupação de realmente chamar a atenção de que existe uma faixa etária que no nosso país é maior, que não lhes é dada atenção. E mais uma vez eu digo isto, nós temos que, e eu acho que eu funciono muito disto, eu não me vou queixar de ficar pessoas piores do que a minha situação, e nisto eu não me posso queixar. Eu tenho idosos que eu conheço que estão há um ano fechados e eu não estou, portanto eu não me posso queixar se há um dia ou outro em que eu me sinto mais em baixo, em que eu estou mais desanimada, porque eu posso ir à rua, eu arranjo desculpa e vou à rua. Certo. Os idosos estão fechados, literalmente aprisionados nos lares e centros de dia, nem funcionam neste momento, e portanto é um bocadinho ter consciência também do que é um bocadinho além de nós. Excelente iniciativa, Lara. Mais uma vez, quem está a assistir e se quiser envolver, é muito fácil encontrar, procure por Sebenta da Quarentena, e fica aqui o desafio, porque eu sei que eles estão a precisar de mais apoios para continuar, por isso estejam fácil, cheguem-se à frente. Uma das perguntas que também surgiu é, e as pessoas obviamente estão curiosas para saber, que estratégias é que usaram para ativar a vossa criatividade durante o confinamento, isto é, havendo esta mudança, não é? Esta mudança de paradigma de trabalho, de que forma é que vocês se reinventaram? E aqui estamos a tentar entrar um bocadinho mais dentro da parte mental, de encontro ou de reencontro da vossa forma de estar com aquilo que foi o processo criativo, e que método e que ferramentas é que usaram para se conseguir manter ou para se conseguir estimular criativamente. Nuno, queres avançar tu? Vamos a isso. Olha, eu acho que é essa pergunta, eu vou responder com a forma como eu respondo muitas vezes para quando me perguntam como é que eu me inspiro para um determinado trabalho. E que tem muito a ver com algo que não se limita a este tempo, a este momento, a esta dificuldade, mas que é a construção constante de um universo pessoal forte, rico, muito preenchido de coisas que eu vou fazendo questão de ver. Eu vou ver muitos espetáculos, vejo o máximo de exposições que posso, vou a concertos, vou muito ao cinema, leio tudo aquilo que me apetece e que consigo, vejo televisão, enfim, tudo.
E, portanto, quando isto fechou, eu não senti a falta de inspiração, porque, no fundo, tenho um universo suficientemente rico para sobreviver a essa ausência. Senti falta da vivência desses momentos, mas não para a aplicação prática direta no momento, mais como uma necessidade física de me alimentar, mas não no processo exato do momento. Aliás, acho que a ausência disso fez com que esse mergulho, não é, fosse maior àquilo que foi revisitar, como eu dizia há pouco, o meu processo criativo e elementos que sempre estiveram em carteira. Eu acho que na minha vida eu tenho sempre muitos sinais de coisas que eu sei que naquele momento são fortes o suficiente para um dia serem a referência para mim num determinado trabalho, no início de um projeto. Porque é sempre isso, é sempre o início de qualquer coisa. Portanto, aqui, aquilo que aconteceu foi, de facto, esse mergulho, como eu dizia há pouco, e o concentrar-me no processo, propriamente dito. Portanto, foi o próprio processo que nunca tinha sido uma inspiração direta. Era sempre, o processo sempre era um veículo para chegar a um fim, e nunca era o processo a própria inspiração. E foi isso que aconteceu. Portanto, essa necessidade de experimentar mais, de arriscar, de me confrontar e de expor exatamente como durante o processo tivesse. Portanto, a coleção, aliás, chamava-se Ensaio, exatamente por isso, porque foi do princípio até ao fim um estudo sobre o desenvolvimento. Não tanto como no passado, com imagens de personagens que habitam o meu universo criativo, mas o próprio universo criativo, e é que foi o protagonista desse trabalho e que serve, continua a servir para a próxima que vou apresentar daqui a uma semana e que advém tudo desse caminho, não é? Que depois vai evoluindo, mas de facto o debruçar sobre o processo, que apenas é possível porque há mais tempo. E, portanto, o poder recuar, olhar, perceber que essas fases todas podem ser muito interessantes e deixá-las exatamente assim como está, sem procurar a perfeição, o acabado, a peça perfeita, mas deixar que o processo florescesse de uma forma natural e que não é estanque. Portanto, eu sinto que essa coleção que eu falo é uma coleção que não ficou acabada, nem nunca possivelmente vai ficar. Mas a nível de... Isso é muito interessante. E a nível da qualidade, isto é, eu não queria muito chamar qualidade, mas a nível da tua satisfação com o resultado final, se tivesse que comparar esta coleção com outras coleções anteriores, sentes que este processo te permitiu ficar mais satisfeito com o resultado final? Sim. Muito mais, porque o gozo não era a apresentação, não era o resultado final, era de que forma a construção e o processo me enriqueceram enquanto criador. Portanto, e isso eu sentia todos os dias, é quase como se a apresentação tivesse sido apenas um detalhe. O interessante era todo o processo e todos os momentos que eu vivia em confronto com o meu trabalho e a construção e desconstrução e a constante mistura dessas referências todas que fazem parte do meu universo criativo, que no fundo sou eu, não é? É isso que me define. Portanto, o prazer foi esse. Claro que neste caso específico, como eu há um ano e meio que não apresentava uma coleção, teve um lado emocional muito forte de regressar e de ainda por cima eu regressei a apresentar em Lisboa, que já não estava há algum tempo, portanto houve aí um lado emotivo muito forte de regressar a casa, foi o que eu senti, mas o que me deu realmente prazer e me ajudou a crescer foi o processo. Oh, sim.
É muito interessante porque eu costumo dizer a alguns amigos que quando optam, quando decidem que se vão casar, que muito, e acho que nós a primeira conversa que tivemos quando te convidei, quando te desafio para isto, estivemos, sei lá, 3/4 de hora a falar e foi uma conversa super interessante. E já na altura me tinhas dito desta questão do processo, e eu costumo dizer, se não se divertirem no planeamento do casamento, o dia em si torna-se um bocadinho até ridículo, porque se pensarmos no número de horas que tem o dia do casamento comparado com o número de horas que tem o processo de planeamento do mesmo, é uma gota, não é? E por isso é mesmo importante que E as eles pessoas se deviam demorar 15 divirtam no. minutos, não é? Ainda pior. Sim, por isso, se o objetivo é divertirmos enquanto produzimos, quer seja na área criativa, quer não, temos que ter esse foco de divertirmos durante o processo, mesmo aceitando que tem muitas partes tortuosas, mas a analogia do casamento acho que é bastante clara, porque as pessoas tendem sempre a olhar para essa parte das escolhas como uma coisa super tortuosa e horrível e envolve família, etc. Por isso, a questão que tu referes do processo acho que é muito, muito relevante. António, em relação a ti, estratégias para ativar a criatividade durante o confinamento? Não tive nenhuma, foi uma confusão total e é assim, tipo, não tive nenhuma. Se havia um dia que me levantava e olhava, houve um dia que eu levantei e tinha a mesa cheia de canecas e de vidro, de comida, de coisas, e achei que tinha descoberto a última Coca-Cola do deserto e que ia passar a desenhar o retrato da quarentena. Tipo, tenho um projeto fantástico que é desenhar, tipo, a confusão em cima da mesa, porque é à volta da mesa que se passam as coisas, na cozinha, esta desarrumação. No dia a seguir, não, o interessante disto é destruir, afinal, pegar nos. Depois a seguir chovia. Ia para a chuva, portanto não havia. Eu sou um tipo sem lógica, não. Eu tenho a minha lógica, mas não tenho muita organização no, na, na forma de pensar. E houve alturas em que aceitava isso bem, em que dizia isso faz parte de mim e é assim que é a abertura. É agora vou começar a desenhar os vidros, e é isto que eu desde quando andava no liceu aqui nesta terra, portanto estou a voltar outra vez às minhas essências e estou a fazer os exercícios do vidro, do desenho, do desenho em si, e a seguir, no dia a seguir, passava para ideias completamente conceptuais. E acho que eu nunca me zanguei com esse processo, nunca me com esse nem sequer processo, com essa. É a liberdade, é estar. Sendo que houve alturas em que começava a estressar, epá, mas eu tenho que fazer alguma coisa porque senão vou perder a minha. Portanto, havia aqui. Eu sou um tipo de muitos picos, sou um gajo nervoso e isso acontecia diariamente, de desenhar as batatas e desenhar tudo o que tem aqui à minha volta. Outros dias de ir. Eu tenho acesso aqui ao mar e é fácil de. Sou um privilegiado, tenho esse luxo de poder desconfinar e de ir ali. Outras vezes de ir aqui ver as vacas e os cavalos e ir ali desenhá-los um pouco. Portanto, não arranjei estratégias. Tive foi picos em que dizia, ok, eu tenho esta liberdade para fugir e para não ter lógica nenhuma naquilo que eu estou a fazer porque estou só a treinar. A treinar, a criar músculo, não é? Do desenho, do desenho, é criar o músculo da mão e do olhar. E de certa altura começar a balizar e a dizer: eu tenho que ter esta liberdade para poder fazer estas coisas, e tenho este tempo, e este tempo é ótimo para isto, e tenho outro que é de fazer completamente, de procurar as coisas que quero fazer a seguir, o caminho que quero fazer a seguir. E umas vezes ia para um caminho muito técnico e outras vezes ia para um caminho muito conceptual, muito de libertação das coisas. E estou a chegar à conclusão dessas coisas, mas não havia. Era caótico.
Mas sabes uma coisa, tu, eu sou um grande admirador do teu trabalho e eu nunca mais me esqueço, depois de ter sido orador TEDx, que tu ficaste depois, decidiste não voltar. Corrige-me se estiver enganado, mas se eu estiver muito enganado, se tiver, e estiver a romantizar, deixa romantizar, que as histórias românticas são bonitas. Só se eu tiver aqui a fazer alguma mentira muito grande. Mas lembro-me que tu ficaste, decidiste ficar cá e foste para... ali para a zona dos pescadores, ali em Gaia. É verdade, não é? E começaste a desenhar nos barcos. É verdade isso? Olha, foi... Deve ter sido tão forte, é uma coisa tão... Que eu apaguei aqui a conexão. A conexão foi assim abaixo. Ah, okay. E eu costumo separar, assim... Há certas coisas que fazem parte de um processo pessoal e outras... Mas que hoje não tenho vergonha nenhuma nessas coisas, aliás, não tenho vergonha, tenho muito orgulho de ter conhecido. Eu fui ao TEDx e depois parei no, na Afurada e... Exatamente, e ficaste lá durante algum tempo a desenhar. E fiquei de lá durante alguns meses, 8 meses, sim, ou lá o que é que é. Exatamente, um curso é isso. De pescador, conheci... É isso. Portanto, eu valorizo e acho... Eu valorizo... Muito essa libertação de fazendo a base das coisas, acho que a relação é a mesma. É, valorizo muito esse trabalho de se deitar fora da liberdade, de não ter que seguir uma linha coerente nas coisas. Mas sabes uma coisa, desculpa interromper-te, é engraçado porque quem for ver o teu site ou o teu Instagram, se há coisa que tu tens é uma personalidade criativa fortíssima, e a Lara se calhar também pode corroborar isto, que é a tua linguagem, não é? É Pantónio, ninguém é inconfundível. Por isso, apesar do teu processo, é engraçado, apesar do teu processo ser relativamente, como tu dizes, até errático, não é? Tu não conseguiste quase encontrar um denominador comum à forma como querias, mas depois o resultado final, se tu não assinasses, as pessoas saberiam que era teu. Por isso, de alguma forma, tu encontras tens uma personalidade criativa que é muito vincada e que de alguma forma se materializa independentemente da forma como o processo flui. Não sei se sei fazer bem a psicanálise da pessoa, que se é estar preso a alguma coisa e se é estar, não é, nem sequer estar a desvalorizar o trabalho que eu faço, mas a verdade é que sei muito bem separar o que é um projeto do que é o músculo desse projeto, desses projetos, não é? Do que é que serve de base a esses projetos e o que é que eu quero dizer num total. Quer dizer, se eu tiver um livro, eu costumo receber imensas críticas de pessoas que dizem exatamente que não é uma personalidade criativa, mas é fazer sempre a mesma coisa. E eu costumo exemplificar que é, eu tenho um livro e eu posso mudar a cada página aquilo que estou a dizer para ser criativo, para mostrar essa criatividade, que eu não tenho necessidade nenhuma, quer dizer, portanto eu sei que sou criativo, mas o que quero dizer é isto, e só ia criar confusão, as diferentes, andar sempre a variar, portanto eu não sei se, porque amanhã posso chegar exatamente à conclusão que quero cada dia fazer uma coisa diferente, desenhar uma coisa diferente, com uma cor diferente, mas... Aliás, e o próprio Pantónio... Na verdade é que dizer alguma coisa, né? Então, com aquilo que estou a fazer, eu tenho... Por vezes acontece-me, desculpem estar a embrulhar, acontece muitas vezes dizerem-me assim, mas tu tens desenhos bonitos no teu caderno, tens desenhos... bem feitos, bonitos, diferentes no teu caderno, porque é que não os passas para as paredes? Porque um caderno é um caderno e uma parede é uma parede, e uma rua em que se está a comunicar. Eu também conheço muitas palavras e não tenho que as utilizar todas agora. Também tenho, ou tenho muitos tons de voz e escolho só um para chegar àquilo que quero dizer, porque por ver se tem-se a noção do nosso tempo para dizer as coisas, não é? Portanto, não sei, essa coisa da personalidade criativa ainda não consigo saber bem o que é isso em mim.
Eu acho que é uma coisa muito fixe, e não estou só a falar do Pantónio, mas há artistas em que tu consegues reconhecer esta coisa de. Eles não, eu acho que os artistas não têm que saber explicar as coisas, nem o processo. E eu acho é que não podem desistir dele. Ou seja, um artista que chega e que faz sempre exatamente o mesmo, sem questionar o processo, sem uma luta interna de eu quero inovar e fazer algo mais, ou. Mas o inovar pode não ser fazer absolutamente diferente. Ou seja, esta constante necessidade de criação, de questionamento, eu acho que tem que existir num artista. E eu acho que isso tem a ver com esta coisa, um bocadinho com este não pensar de forma absolutamente organizada. Eu acho que se o Pantónio, e como outros artistas, só porque o Pantónio está aqui à minha frente. Se o Pantónio fosse uma pessoa extremamente organizada, não era o Pantónio. Não era o trabalho do Pantónio, seria outra coisa qualquer. E portanto, eu acho que é muito, muito honesto e os artistas devem ser muito honestos com eles próprios e respeitarem-se neste turbilhão que eles podem ser. Porque nós todos acho que também temos esses turbilhões noutras áreas e eu acho que em todas as áreas há pessoas criativas. Eu acho é que tem que haver esse respeito pela personalidade, pelo processo onde tu estás, processo criativo, pessoal, o que seja. E ser sempre, eu acho que é um mix de inconformismo e curiosidade, de não estar sempre igual, de estar sempre permanentemente a questionar se podias fazer mais, melhor, diferente, com que missão é que o teu trabalho pode ser usado. E eu acho que isso, acho eu, isto é mesmo a minha opinião pessoal, as pessoas que sabem tudo e que fazem sempre o mesmo, sem questionar, e que ano após ano apresentam exatamente a mesma coisa, há ali qualquer coisa que já morreu. E a mim, pessoalmente, não me entusiasma. Mas isto é outra conversa paralela à do confinamento, acho eu. Mas é a questão do sentido crítico, que é a forma como nós temos aquela outra voz, não é? Que está sempre a questionar e a tentar validar ou não aquilo que estamos a fazer e o inovar, não é? Às vezes o inovar. E na arquitetura, tu sabes lá, há muito disso, que é o inovar às vezes torna-se freak show, né? E então não é inovação, é simplesmente maluquice. E o sentido crítico é aquilo que te tem que trazer esse pensamento de inovação para a terra. E quando digo terra, não é para sermos conservadores, é simplesmente para Não, não. coisas que fazem sentido. É coisas que fazem sentido. Eu acho que na arquitetura, acima de tudo, e na arte urbana também, mas na moda, e acho que em todas as áreas criativas, é a questão do contexto, não é? Há um contexto. E as coisas têm que ser inseridas, ou devem ser inseridas nesse contexto. E a inovação não é contraditória à inserção nesse Não. contexto. Eu, se me permitires, eu acho que aquilo que tu estavas a dizer tem muito a ver com o meu percurso, que eu quando acabei o curso de arquitetura e ainda trabalhei durante mais de 10 anos, eu saí naquela fase em que a arquitetura estava de repente a ser só 3Ds, todos bonitinhos, em que se valorizava imenso a imagem, e que mesmo na faculdade nós aprendíamos muito a imagem, mas depois a execução era completamente descartada e a realidade, as materialidades eram completamente postas em segundo plano, inclusivamente a questão que a mim me apaixonava mais na parte da arquitetura tinha a ver com a parte sociológica, da maneira como é que tu consegues, através de coisas tão simples como uma porta, uma janela, uma parede, uma pedra ou uma madeira, impor ou proporcionar a um ser humano determinada experiência e vivência, ou melhorar a qualidade de vida de alguém, ou de um espaço, ou de uma rua. Era isso que eu gostava especialmente. E foi por causa de a realidade profissional não ser essa é que eu fui abandonando. E também porque descobri que havia outra coisa que me possibilitava muito mais rapidamente, se calhar, e eficazmente, esta procura de trabalhar para o outro, que era a missão do arquiteto, na sua base, trabalhar para o outro, de melhorar a vida do outro. E descobri que, através da arte urbana, ou como se lhe queira chamar, que conseguia fazer isso de uma forma muito mais imediata, muito mais. Até muito mais enraizada, de uma forma muito. Porque de repente interessava-me outra coisa, que era o que o Nuno estava a falar, que é o processo. O processo de arquitetura é super, super longo,
E de repente eu descobri um processo que consegue ser muito mais rápido, nada simplista e que pode ser participativo. E, de repente, e porque eu olho para uma pintura de um mural ou qualquer coisa que se faça na rua como uma performance. Só que não é uma performance que dura 30 minutos e já está ensaiada. É uma coisa que se vai desenrolando à frente das pessoas, numa rua. E em que toda a gente se torna personagem e participativo daquela performance de longa duração. E, portanto, fui percebendo que era isto que eu gostava muito mais. E porque tinha a ver com o processo. Eu confesso que, e desculpem as pessoas que trabalham, para quem eu trabalho, eu não ligo patavina nenhuma, ou quase nenhuma, ao resultado final. Porque eu gosto mesmo, mesmo, é do processo. O que fica, obviamente eu gosto, e tenho a sorte de trabalhar com excelentes artistas, como o Pantónio, mas aquilo realmente que me entusiasma é o processo. É eu perceber que, naquele tempo e no processo da pintura, ou do que seja, que estás a modificar o meio físico, mas também o social, o turístico, as pessoas à tua volta. Tu consegues fazer isso muito facilmente. Basta quereres e respeitares o processo. Depois é muito, muito engraçado, porque o processo às vezes é um grande turbilhão e mete pancada às vezes, mas tudo isso é muito interessante. E é a parte que eu mais gosto, na verdade. Mas essa densidade depois lê-se no resultado final, pelo menos para quem está atento. Isso depois percebe-se no fim. Acho que tanto nas coleções do Nuno, nas intervenções do Pantónio, nas tuas, isso depois, pelo menos quem está mais especializado na área, consegue olhar, não é, os detalhes, não é, o pormenor na arquitetura, o pormenor no caso das coleções do Nuno. Essa entrega, não é? O processo tem muito a ver com a entrega, e essa entrega depois tu vais perceber, não é? Quando ver uma intervenção do Pantónio a 100 metros e depois aproximares-te dela e perceberes que há coisas que tu não vias a 100 metros, mas que estás a 20 ou 30 centímetros e há intervenção a essa escala, não é? Há pequenas coisas que te emergem e que te aparecem a essa escala, tal como nas coleções do Nuno, nos trabalhos. E acho que essa densidade, não é, tem a ver muito com a entrega que temos durante esse processo. Vocês não sentem isso? Eu pessoalmente sinto. E sinto quando isso não acontece. Tu consegues perfeitamente perceber onde é que realmente ali houve um esforço de um artista ou de um programador ou de um curador de realmente desenhar algo ou fazer algo ou de pintar algo, depende do ator, de realmente ter impacto e não ser simplesmente mais uma coisa que foi ali feita para ganhar dinheiro ou para outra coisa qualquer. E eu acho que isso sente-se, e eu acho que quando tu vês pessoas a falar, como as que aqui estão, acho eu, tu incluído, que gostam mesmo do que fazem, tu percebes realmente que o resultado tem que ser necessariamente diferente. E puxando um bocadinho só agora aqui a temática do confinamento, tenho-te a dizer que esta minha necessidade do processo, de chegar às pessoas, de trabalhar a rua, de levar as pessoas à rua, eu acho que o confinamento ainda nos trouxe mais essa garra, essa necessidade de, ok, não se pode ir às salas fechadas, então vamos levar as pessoas para a rua e temos que ainda fazer mais coisas na rua, porque as pessoas precisam disto, as pessoas têm que voltar a sentir-se, a viver, e eu acho que esse é muito o papel da arte em si, é de nos manter vivos. Eu acho que este último ano não foi propriamente calmo por essa necessidade intrínseca de que já fazíamos muito, mas ainda temos que fazer mais, porque agora o universo ainda precisa de mais de nós. Pois eu não sinto muito essa, não é muito presente no meu dia-a-dia essa necessidade. Eu acho que até neste período tive momentos muito mais egocêntricos do que o que já é habitual. E de facto, claro que depois no fim, a partir do momento em que exponho o meu trabalho, ele passa a ser das pessoas e passa a ser as emoções delas face ao trabalho, não é? E deixa de ser meu. E eu tenho um enorme desprendimento nesse momento. E por isso agarro-me com muita angústia, força e momentos contraditórios, como disse o Pantónio, em que um dia é uma coisa e no dia seguinte já é exatamente o seu oposto, e está tudo bem, faz tudo parte daquilo que eu sou.
mas durante o momento que é só meu, ou no limite da minha equipa, eu não tenho muito presente qual vai ser a reação ou o que é que eu estou a dar às pessoas. Eu acho que é, sinto-me muito mais egoísta nesse gozo da procura e daquilo que me representa e daquilo que eu sou, e depois a partir daí as pessoas fazem com isso o que quiserem. Adoram. Acho que nós trabalhamos em perspectivas diferentes. Tu e o Pantónio, eu diria, vocês são artistas. Eu estou um bocadinho noutra perspectiva, que é proporcionar ou usar o vosso trabalho como forma de chegar a outra perspectiva, que é da comunidade e das cidades. Eu, por exemplo, não tenho esse aspecto de ego egocêntrico, que não acho que seja mau, atenção, acho que é essencial a todos os artistas, mas eu não o posso ter na minha posição. Eu ao contrário, eu tenho que pensar em dar tudo, em fazer tudo para as pessoas, para a comunidade. É ao contrário. Pois, eu penso que é no teu caso, Lara, quando falas do processo, é o resultado em si, não é? É uma coisa que é visível, porque fazer, organizar alguma coisa. Claro que na organização há processo também, mas o processo é toda a organização. Fazer as coisas acontecer, estás a expô-las, não é? Está a fazer parte do resultado. Eu diria que o resultado do meu processo é o teu trabalho, o fim do teu trabalho, por assim dizer. O meu processo não é o fim de todo. Nós passamos os meses e meses a trabalhar nesta parte. Não é o fim, mas... Sei lá. Diz. Força, Pantónio. Eu perdi aqui a maior parte na ligação. Força, Pantónio. Agora sim, mas... Não dizia que é o fim, mas é um resultado, é visível. Esse processo é bastante visível pelas coisas que as fazer acontecer. É claro que há uma parte toda da organização que faz parte de como chegar às coisas, que não está assim tão visível. Mas quando faz... Num... Desculpa. Eu diria que aí é exatamente a mesma coisa. Tu tens um processo, por exemplo, se fores pintar uma parede, tu tens um processo todo que ninguém vê. Até àquele momento em que tu chegas, fazes, pintas e fica o resultado final. O meu processo é exatamente o mesmo. O meu processo, a parte que me interessa do processo acaba tipo 2 dias antes de acabar quase o teu trabalho. Ou seja, há um processo também muito grande aqui, sim, que é, sim, o que me interessa. Sim, sim. Sim, reconheço, fiz, não, estava a pensar mal de outra forma, numa outra, mas sim, concordo. Eu tenho agora aqui algumas perguntas direcionadas, surgiu também agora aqui uma pergunta para o Pantónio, mas vou começar pelo Nuno. Nuno, ainda se olha para os mercados que têm baixo valor de mão de obra da mesma forma, continuarão as marcas a produzir nesses países? E se a moda está agora a ser pensada para algo mais confortável para estar em casa sem ser um pijama ou um fato de treino? Bem, são várias perguntas numa só, mas pronto, vou tentar responder. Olha, muito honestamente, eu cada vez mais me posiciono num patamar que não é esse, portanto, num patamar de autoria e não de marca, porque o processo da marca não me interessa e é muito redutor. Faça aquilo que eu sinto no meu trabalho. Acho que as marcas de moda, sim, é uma coisa óbvia, têm que se reposicionar na geografia do sistema de produção, e isso é evidente, porque todos estes bloqueios e fazem com que esse processo se torne demasiado penoso até chegar à produção propriamente dita. Do ponto de vista de concepção de moda comercial, sim, eu acho que é neste momento, é isso a que assistimos, não é? Essa procura do, do, do,
do conforto e de uma estética mais relaxada, mas do ponto de vista criativo eu vou em direções completamente opostas, porque não... A reação é outra, não é? Isso é o que nós já estamos a viver agora. Já estamos nesse momento de conforto. E eu já não quero estar aqui, eu quero estar noutro sítio mais à frente. E, portanto, eu anteciparia, se calhar, mais até o contrário. A exploração da sofisticação e de uma estética muito mais barroca, vamos dizer assim, que é aquilo que acontece, e de grande transformação estética, que é aquilo que acontece tradicionalmente após os períodos mais difíceis da história, não é? As grandes transformações da estética do guarda-roupa, do vestuário, aconteceram sempre, ou numa grande maioria das vezes, em períodos pós-guerra, pós-epidemia, enfim. É natural que isso aconteça, porque é uma reação àquele momento de condicionamento. E que reação é, pelo menos, não querendo fazer futurologia, mas fazendo, que reação é essa que tu vislumbras? É uma coisa tão simples quanto isto, está toda a gente farta de fato treino em casa, não é? Portanto, tu tens é que a vontade é ir para outro lugar, não é? É viveres aquilo que não conseguiste viver durante o momento em que... Portanto, há um momento que é de euforia, e a euforia... classicamente também se torna visual, não é? Na forma como tu te apresentas, não é? Há uma reação por oposição a tudo aquilo que não podias fazer, assim que podes, não é? Avanças nessa direção como algo que te parece vital naquele momento. Depois a calma restabelece, mas nesses momentos há uma grande transformação. Obrigado. Claro, uma questão para ti, também mais relacionada com a área da arquitetura. De que modo é que a arquitetura já está a ser pensada com a realidade de uma maior taxa de pessoas a trabalhar em trabalho remoto? Em que espaços de X pessoas passam a ser X a dividir por 2, não é? Passam a ter metade da utilização? E de que forma é que tu vês os espaços existentes a serem transformados? E os que serão construídos de raiz, isto é, se antevês espaços com mais áreas sociais, espaços de reflexão e pausa. A nível, basicamente, é do ponto de vista de trabalho, quais são as alterações que tu antevês que venham a existir nos espaços? Pronto, como já perceberam, já a minha prática de arquitetura é não clássica. Mas, obviamente, eu acho que nem é preciso essa pergunta ser direcionada a mim. Eu acho que nós todos temos noção de que a forma como nós vivemos a casa se mudou radicalmente. Portanto, inclusive há um anúncio agora na televisão que eu acho que é muito interessante, muito, muito curioso nisso, que ele diz que de repente deixámos de ter o T2 ou o T3 para passar a ter o T-restaurante, o T-ginásio, o T-qualquer coisa, porque as casas de repente passam a ser tudo. Eu não sei se vocês têm no vosso entorno se terá acontecido isso, mas muitos amigos meus mudaram de casa após o primeiro confinamento, porque perceberam realmente que a casa, que antes era quase de passagem, de repente passa a ser o palco do dia e de repente falta espaço para trabalhar, falta espaço para duas pessoas trabalharem, para as crianças também estarem em aulas e claramente a nossa ideia de qualquer pessoa de casa, do que é uma casa, se transformou radicalmente. Eu acho que, na verdade, já havia muita gente a trabalhar sobre isso, muitos arquitetos que já trabalhavam sobre a maneira como nós vemos a nossa casa, e muitos que já questionavam a dimensão do que é casa, as dimensões mínimas que cada vez eram mais apertadas do que é uma casa para ser vivida. E eu acho que daqui para a frente tudo vai ser muito diferente, mas eu acho que tem mais a ver com a nossa percepção e a nossa demanda de mercado do que propriamente o setor imobiliário responder diretamente, ou seja, teríamos que ser nós a pedir essa mudança, porque obviamente vais exigir mais áreas, o que leva a outros fatores, mas claramente a nossa noção, e eu acho que qualquer pessoa sentiu isso, que a vivência de casa é completamente diferente. A nossa casa de repente tem muitas vivências e muitas personalidades na mesma.
Houve um amigo meu da área imobiliária que me disse que após o primeiro, ou logo após o primeiro, ou durante o primeiro confinamento, e durante um período de tempo relativamente longo, e ainda agora diz que tem impacto, a maior parte das pessoas que começaram a procura de uma casa nova pediam espaço exterior. E ele está a dizer um crescimento na casa dos 40%. Pessoas que pediam um espaço exterior amplo. Isto tem muito a ver com essa, com essa, com esses. Por um lado, não só o facto de estarmos metidos em casa, mas acima de tudo, do nosso espaço dentro de casa ser partilhado 24 horas por dia com outras pessoas que também estavam habituadas a estar fora de casa durante parte do dia. Eu em particular, senti alguma dificuldade do ponto de vista criativo, porque tinha uma filha muito fofa de 6 anos, obviamente, mas que requer uma atenção 5 em 5 minutos, 10 em 10 minutos, e então eu por opção estava na sala, que felizmente é um espaço amplo, mas ela também estava comigo na sala, e eu tinha uma dificuldade muito grande de concentração, que é de conseguir estar muito tempo seguido a fazer a mesma coisa. A tentação, obviamente, é quando ela me chama pela décima vez, num espaço de uma hora, é respirar fundo e reagir com tranquilidade, mas às vezes uma pessoa diz 1 milhão de palavrões a trincar a língua. E a uma certa altura, acho que eu pelo menos reagi assim, a uma certa altura desisti de trabalhar durante algum período e preferia estar com ela durante o tempo em que eu sabia que ela ia prestar assistência. Sim. E depois, quando ela deixava de ter essa assistência, eu ia concentrava-me e até me refugiava no quarto. Mas claramente esse espaço partilhado torna-se, é muitas vezes avesso à criatividade, por isso, mas fica o registro. António, uma pergunta que foi colocada entretanto aqui, que eu achei interessante, do Luís Lobo, pergunta para o António: o teu trabalho está na rua e é lá que vive, no momento em que as pessoas não estão lá para vê-la, pelo menos tanto como antes, continuas a considerar que a tua arte vive da mesma forma ou ganha até outro significado e fala de outra forma, talvez? Estilo, exemplo, se uma árvore cai no meio da floresta e ninguém está lá para ouvir, ela faz ruído na mesma? Abraço para todos. Eu metade da pergunta não a percebi, foi a primeira pergunta. Posso voltar a colocar aqui. O trabalho faz sentido. Ele faz sentido. Por acaso, essa era também uma... Isso vai de encontro a uma pergunta que eu também tinha, mas o que eu percebi dessa pergunta é que se o trabalho faz sentido na rua, concordo perfeitamente, o meu trabalho, aquele sim, basicamente é aquele que é novo, conhecido, faz sentido e foi feito. Se ganhou um novo sentido. Cheguei à conclusão que ele... Precisamente cheguei à conclusão que ele era feito, cheguei à conclusão do princípio quando o comecei a fazer, que é, e a Lara já disse um bocadinho desse princípio, que é, ele não está lá para ser tecnicamente perfeito, não está lá para dar mais cor, ele está lá para mudar uma energia, uma... E foi nesse princípio, quando eu comecei a fazer, realmente ele fazia sentido, aquele trabalho de que o Luís Lobo deve estar a falar, ele é feito precisamente para dar um novo ar, este ar que eu sinto aqui, que nisto serviu-me o confinamento, quando eu ia ali um pouco à praia, ou quando saio aqui da porta e levo uma certa lefada de ar fresco, era precisamente isso que eu queria fazer no princípio. E é isso que eu perdi nestas andanças, agora neste confinamento, e cheguei ao final à conclusão que ele não está a ser, que ele não foi feito para ser tecnicamente perfeito ou figurativo, mas sim para dar um movimento, para dar para mudar aquele sítio. Portanto, a minha contribuição para aquele sítio e para a rua realmente é nisso. Se ele faz sentido fora da rua, se não estando na rua, se faz sentido, bem, aplica-se da mesma forma. Se eu puder mudar a ambiência de alguma coisa, se puder transmitir, estamos a falar de uma sensação, não é? De uma frescura ou não, de uma desorientação ou não. Portanto, aplica-se, ainda não o descobri, talvez, mas ou não o faço bem, mas
ele faz sentido para estar na rua, assim. As telas depois vão ser... as telas ou as coisas mais pequenas que eu faço são uma parte disso, são um recorte daquilo que está na rua. Obrigado, António. Outra das questões que também foi aqui colocada tem a ver um bocadinho com o sentido colaborativo da criação, que é o facto de nós, desde a pandemia, e termos sido obrigados a colaborar de forma mais virtual do que presencial, e se vocês sentiram uma quebra da produtividade e até da própria qualidade na discussão de ideias fruto dessa alteração. O desenvolvimento do trabalho acaba por ser feito de forma remota. Eu, por exemplo, eu gosto muito de estar a desenhar e a colaborar em cima de uma mesa, não é? com os lápis e com as canetas na mão, quando estou a discutir ideias, e de alguma forma isso perde-se virtualmente. E a pergunta vem nesse sentido: se vocês sentiram a esse nível alguma dificuldade ou até alguma debilidade no próprio processo? Não, eu não senti porque por isso simplesmente rejeito a ideia de que esse processo seja feito de uma forma virtual. Não, para mim não me interessa, e também porque de facto os momentos de colaboração foram menores durante este ano, inevitavelmente. Aqueles que tive e que foram uma ótima experiência, nomeadamente com a Companhia Nacional de Bailado, com a peça do Filipe Portugal, foi uma coisa que foi muito física, portanto a presença nos ensaios era fundamental para mim, não fazia sentido estar a trabalhar com ele e a fazer os figurinos da peça se não houvesse essa presença física, não é? E até porque o meu trabalho passa muito pelo aspecto de toque, de cair, é uma coisa que não se consegue transportar para um universo virtual, e ainda bem que é assim. Lara, sentiste alguma diferença a esse nível? Eu não. Eu, por acaso, inclusivamente até tivemos um reforço, porque lá está, no, o meu trabalho não é feito a duas mãos, não é? A uma cabeça. Portanto, estamos sempre a trabalhar constantemente em colaboração com muita gente, a conversar com muita gente. E se calhar as tecnologias até vieram ajudar, porque de repente eu antes, para ir ter uma reunião com alguém, eu tinha que fazer quilómetros, e eu trabalho principalmente na zona centro-norte, passava muito tempo na estrada, o que me condicionava também a quantidade de reuniões e de partilhas que eu conseguia ter, e aí a tecnologia veio-me ajudar, porque de repente, como hoje, isto é a minha quinta sessão. Portanto, consigo realmente partilhar muita informação, muitas ideias, muita matéria de discussão muito mais facilmente, o que a mim me vai ajudar mesmo muito, muito. Agora, em relação à parte, e se calhar as perguntas de uma forma geral já foram as principais, já foram colocadas, queria-vos lançar aqui um último desafio. Para todos os criativos que de alguma forma ainda se deparam com esta dificuldade de ultrapassar alguns bloqueios, algumas dicas que vocês quisessem só deixar, de que forma é que podem reinventar, esperando nós, obviamente, que não haja mais nenhum confinamento, que este tenha sido o último período de reclusão. Eu sei que o confinamento do Pantónio é alargada à dimensão de uma ilha, por isso ele não está provavelmente confinado. mas no caso de quem fica mais limitado a uma casa, que sugestões é que vocês dão para quem se depara com este tipo de bloqueios, e como é que vocês acham que as pessoas podem encontrar para sair um bocadinho desse caminho? Nuno, queres começar? Posso começar, estou sempre a começar, eu posso dizer. Olha, eu acho que para mim a primeira coisa é não fazer de conta que esta merda não está a acontecer, porque está. E portanto não vale a pena estar a adorar muita pílula, porque às vezes
mesmo nestas conversas nós temos muito essa tendência, não é? Para o positivismo, que eu acho que é fundamental, faz parte e é necessário, mas não é só isso. Portanto, existem de facto circunstâncias muito complicadas e que quem nos está a ouvir, também é bom que não se sinta excluído da situação, porque por algum motivo não tenha o privilégio de poder continuar a trabalhar. Portanto, eu acho que isso é fundamental, que, pelo menos da minha parte, dizer que tudo isto que está a acontecer tem imensos aspectos negativos. Claro que não é esses que eu me quero agarrar, mas eles existem. E, portanto, está tudo bem, não é? Também com quem está a passar processos mais complicados. Eu acho que o importante é, se calhar, abrir um bocado expor essa dificuldade de um ponto de vista, como tu dizias há pouco, colaborativo, não é? Procurar outros pares que ajudem a essa... Quando se está bloqueado, às vezes o que é preciso é o gatilho para que alguma coisa aconteça. E o gatilho, se não sai de ti próprio, de uma forma orgânica, pode sair numa colaboração, numa conversa, de uma provocação. Eu acho que a provocação é uma coisa muito importante para um criador. E procurar essas provocações através da inquietação, acho que é o melhor conselho que eu posso dar. Há uma citação muito conhecida, até uma pessoa que não é nada criativa, que é da Barbara Bush, que foi a primeira dama dos Estados Unidos, que diz: "When you come to a roadblock, take a detour." E tem muito a ver com isso, que é: não vale a pena estar a bater com a cabeça na parede, é tentarmos reinventar dentro do nosso próprio espaço. Lara, que sugestões é que podes dar? Eu estou muito alinhada com o que vocês os dois já disseram. Não é negar, e isto existe, e eu continuo a achar que se calhar esta realidade que nós estamos neste momento a viver ainda vai durar mais algum tempo, e na verdade não se sabe o que é que será o futuro. E portanto, acho que os bloqueios são naturalíssimos, e eu acho que se devem viver dessa forma natural, encará-los naturalmente. Todos tivemos bloqueios. Eu, por exemplo, se calhar não tive no primeiro confinamento, no segundo confinamento chateou-me mesmo muito ter que voltar a ficar confinada, e senti mesmo, tipo, não consigo, estou revoltada contra isto, e portanto esta revolta não me está a deixar trabalhar normalmente, mas ok, faz parte e segue em frente. E depois procurar, ou seja, eu acho que há sempre alguém ao nosso lado, e ao nosso lado pode ser do outro lado do mundo, que da nossa área, que está a conseguir fazer algo de alguma forma. E é um bocadinho olhar e perceber, ok, se calhar há aqui um caminho que eu podia experimentar, e se calhar experimento e não é aquele caminho, mas depois há outro. E é um bocadinho, não é esta necessidade de constantemente nos estarmos a reinventar, mas perceber que há caminhos que podem ser feitos. Obviamente respeitar sempre o bloqueio, mas depois é curiosidade em perceber como é que eu vou sair disto, ou porque é que eu estou nisto e como é que eu posso sair disto, mas de uma forma também muito natural. E eu acho que aqui a questão de se partilhar com alguém, de falar com pessoas, de ouvir, eu gosto muito de ouvir pessoas, acho que ajuda imenso. De repente há os gatilhos, nós estamos a ouvir simplesmente por ouvir, e de repente há os gatilhos que o Nuno estava a falar, que nos despertam para coisas que nós nem sequer tínhamos pensado. Agora, ficar bloqueados e chateados por coisas bloqueados, isso é criar peso em cima de peso, e não vale a pena. António, queres acrescentar alguma sugestão? Opa, eu não vejo a área criativa muito diferente das outras, não, as áreas de muito diferente dos métodos criativos que as outras pessoas precisam para o seu dia-a-dia. Portanto, ler, mexer um pouco, nem que seja pegar um dicionário e abrir e sair da sua cabeça. Portanto, não exoterizar muita coisa. E às vezes é preciso voltar à terra, pegar num dicionário e ler uma palavra, outra palavra. E eu tinha exercícios na escola que era desenhar o movimento de um certo bombom, de um certo alimento na boca. Portanto, é inspirar-se com pequenas coisas, é estar no duche
e deixar-se levar por essa maluqueira, se ainda mais se for da área criativa, quer dizer, se está no duche e se vê um certo nevoeiro no ar e se aquilo nos parece uma nuvem, então bordar isso, então criar isso, então deixar-se levar por isso, mas nunca, e se está a ficar maluco, ir até um ponto em que é aceitável e até que alguém nos diga, isso já é demais, mas há de levar a alguma coisa, desde que não nos reprimamos, desde que isso não seja uma repressão, mas há imensas soluções e eu vou para aquelas mais que me têm dado as pessoas a mim, que é mexe-te, lê e fala com alguém. Como para as coisas, como eu na verdade, quer dizer, seja para o confinamento ou fora do confinamento, é, o que interessa é pensar, saber, estar a pensar, estar a, portanto, não tem muitas receitas, esse nível é cada um aceitar o seu potencial. Muito bom. Obrigadíssimo, António. Tenho, antes só de irmos para as notas finais, quero dizer que os nossos fundos foram muito gabados. Houve várias pessoas a dizer que é raro estarem numa conferência ou numa conversa com tantos intervenientes e que o fundo é arte e cultura, por isso acho que estamos de parabéns. Tanto que eu até já tirei umas fotografias, porque realmente é algo inédito. Normalmente tendemos a ver muito mais livros ou fundos mais neutros. No nosso caso temos uma panóplia de cores, o Nuno mais preto e branco. O Nuno está chateado comigo porque eu chamava sempre o primeiro para responder às perguntas. Não. É uma questão de procurar. Por aqui. Ah, sim. Antes de ler o Júlio. Sim, Júlio, sim, e o Rui. Sim, sim. A Lara também tem um fundo muito, muito, muito giro. Também tem. Isto dava quase para uma hora de conversa, falarmos sobre os nossos fundos e de onde é que vieram e onde é que reunimos, é giro. Eu gosto muito do Pinóquio do Pantano. Sim, também está tudo aqui. Sim, muito giro. Muito giro. Por isso, estamos de parabéns também por isso. Mesmo que a conversa não tivesse valido nada, já tinha valido pelos fundos, certamente, para algumas pessoas. Muito obrigado pelo vosso tempo e disponibilidade. Não sei se algum de vocês quer, antes de fechar, quer acrescentar mais alguma coisa. Não, só agradecer o convite e o interesse e a forma como juntaste aqui três pessoas diferentes e cujos discursos se complementam e que se desafiam, pelo menos eu senti-me desafiado aqui hoje e eu acho que é o que é mais importante e espero que essa sensação tenha passado para quem nos está a ouvir. Sim. Também obrigado. O convite. Obrigado. Obrigado também, obrigado eu também, em particular, fico muito contente em que eu aceito o desafio e vocês inspiram-me de diferentes formas, mas também vou buscar inspiração ao vosso trabalho e à vossa capacidade de trabalho acima de tudo. Muito obrigado por isso, em particular. A quem nos está aqui a ouvir, já sabe que pode seguir os trabalhos e o processo criativo do Nuno, do Pantone e da Lara nas redes sociais convencionais, eles não são difíceis de encontrar. Em relação a próximas conversas, temos algumas próximas conversas preparadas, mantenham-se atentos também às nossas redes. Se tiverem sugestões de temas, não hesitem, podem nos contactar diretamente, já sabem por onde, lancem-nos desafios. Isto, acima de tudo, é um prazer fazermos este tipo de coisas, aprendemos uns com os outros, temos muito a ganhar, a trabalhar de forma colaborativa. E é um bocadinho por aí que tem que passar o futuro criativo do nosso país, é termos menos fechados em nós e darmos mais valor ao trabalho dos outros e na forma como colaboramos uns com os outros. E é um bocadinho por aí que temos que trilhar também para levar a cultura do nosso país a ser mais valorizada do que o que é. E é uma luta coletiva que temos que travar juntos, com força, não só as pessoas da área da criativa e da área cultural, mas todas as outras pessoas. Porque sem cultura perde-se a memória e sem memória passamos o nosso legado passa a ter um significado muito residual. Mais uma vez, muito obrigado a todos e até breve. Um abraço.